Olá a todos vocês. Bom, gente, o vídeo que você virá faz parte do curso de teologia. Se você quiser estudar comigo, na descrição do vídeo tem o meu contato. Já que você já estudou e fala, pô, professor, eu gostei dessa aula, eu queria adquirir. Só entrar lá no meu site ou em contato comigo e você pode adquirir todas essas disciplinas avulsas, tá bom? Um abraço. Hoje vamos falar um pouquinho sobre o dilúvio. Eu coloquei até uma questão aqui. O dilúvio, uma revelação ou adaptação? Para algumas pessoas, é revelação, para outras, uma adaptação. Primeira pergunta, houve uma versão da história do dilúvio onde o escritor do Gênesis conhecia? O escritor do Gênesis, esquece a figura de Moisés, esquece isso. Existe uma aplicação de uma única pessoa, quem escreve. Existe uma outra fonte, que é um grupo de pessoas, né? São várias teorias que existem. Será que o escritor está dando uma interpretação teológica própria sobre o dilúvio? Uma questão. O escritor está repetindo uma versão anterior da história do dilúvio? Não sei. Há uma corrente que argumenta que as diferenças entre os relatos bíblicos do dilúvio e os registros da Mesopotâmia são grandes demais para supor a dependência do escritor bíblico para os registros mesopotâmicos. Porém, existem outros que argumentam que o editor do Gênesis, de fato, estava familiarizado com as tradições mesopotâmicas em algo como sua forma atual. Eles apontam que havia uma ampla oportunidade para Israel aprender os mitos da Mesopotâmia em vários períodos, desde o tempo de Abraão até o exílio. Ok, fundo histórico. Histórias de um dilúvio são conhecidas por várias culturas ao redor do mundo. O que que ocorre? Aí o problema é, essas pessoas que conhecem acerca do dilúvio estão após o registro bíblico ou estão antes? É isso que algumas pessoas confundem. Por quê? Para algumas pessoas, a Bíblia é o único livro histórico, verdadeiro, que retrata todos os fatos de um aspecto histórico no mundo. Entendeu isso? Que registra fatos em cima de questões históricas do mundo. Agora, será que é isso? Algumas pessoas acreditam que sim, que a Bíblia é esse elemento, que tudo que nela está contido, como história, existem os fatos e por isso que ela é uma questão verdadeira. A questão é saber o que é fato. Ou seja, o fator de estar em um registro é um fato. Para que seja um fato, é necessário que haja comprovação por outros meios. Quando você faz uma análise científica de algo, exemplo, estão tentando falar que o tal lado, esqueci até o nome, que combatia o Covid-19. Esqueci o nome lá. Qual o nome? Qual o nome? Tal da hidroloquina lá? Isso, cloroquina, acho que é uma coisa assim. Sim. Aí fizeram uma pesquisa científica, colocaram... Cloroquina. Cloroquina. Aí fizeram o quê? Pegaram 100 pessoas que continham o vírus e não foram tratadas pela cloroquina, 100 pessoas. Colocaram 100 pessoas que foram tratadas pelo cloroquina e colocaram outras 100 pessoas que foram tratadas por outros meios menos cloroquina. Se o cloroquina é de fato verdadeiro, em termos de 100 pessoas, o percentual de recuperação teria que ser maior por aqueles que não foram tratados pela cloroquina. E foi o contrário. Opa! Isso sim é um fato comprovado cientificamente. Opa, então a cloroquina é a solução? Colocaram 100 pessoas. Agora, tem uma diferença? Tem. Dessas 100 pessoas, eu não vi, não analisei isso na revista científica, mas vou colocar uma suposição. Será que todos tinham o mesmo tipo sanguíneo? Será que todos tinham imunidade ou não? Será que o outro era da área de risco, diabetes, hipertensão, etc. e tal? Não sei. Uma coisa poderia ser averiguada, mas aí vem a questão. Por que não é usual? Opa, por quê? Ah, o aspecto científico do mundo, aí é do mundo, que vai tratar com a tal questão da observância, vai, das reações ou não reações, da questão química ou não questão química,
opa, não é o consenso mundial. Se não é o consenso mundial, não existe uma comprovação de fato e verdade, logo, isso não se trata de um fato, se trata de uma experiência. A isso é onde eu quero chegar na Bíblia. Para que algo ali que informe seja o fato, e o fato seja a verdade, é necessário que outros possam comprovar aquele mesmo fato. Então tem que existir elementos. Se todos coadunarem em cima daqui, opa, você tem um fato, você tem uma verdade. Beleza. E o que ocorre, então, dentre a história sobre um dilúvio, não é aspecto apenas intrínseco na Bíblia, apenas dela, o único registro da história do mundo, não. Então, histórias de um dilúvio são conhecidas por várias culturas ao redor do mundo, mas, como seria de esperar, os paralelos mais próximos do relato bíblico vêm da Mesopotâmia. Então, tudo está coligado a um local. Os paralelos mais notáveis entre o Antigo Testamento e todo o Corpus têm inscrições cuneiformes. O que é uma escrita cuneiforme? Escrita cunha, tá? Cuneiforme. Quais são as escritas cuneiformes que nós temos? Acadiano, ugarítico, sumeriano, que você tem um desenho de cunha. Não é um, como posso dizer, não é uma ramificação itálica. O que é uma ramificação itálica? Forma de escrita itálica. Dizer o meu nome, Fábio. Fábio, pronto. Aqui, uma ramificação itálica. Fábio, dá para ver o F e o A. Eu vou dar uma suposição aqui, não que seja isso. Se eu vou dizer que de cunha, eu vou dizer que isso aqui seja meu nome acadiano. Estou dando uma suposição. Tá? Vou colocar aqui assim. Aí depois eu viro aqui. Aí eu vou dizer, ah, então, isso aqui tem alguma coisa de itálico? Não. Então é escrita cuneiforme, ok? Então, acadiano, ugarítico, sumeriano, tá? Da Mesopotâmia, só encontrado no Épico de Gilgamesh. As versões mesopotâmicas mais... Aí vem a questão. Aonde ficava, exemplo, o Éden? Dentro do registro bíblico. Perto de Eufrates, perto do rio Tigre, etc, etc. Que região era aquela? Região mesopotâmica. A versão mesopotâmica mais completa e mais recente da história do dilúvio é encontrada no Épico do Gilgamesh, no Tablet 11. Aí existe uma recensão. O que ocorre? Você tem o Épico de Gilgamesh, o que se tem hoje é o seu estado atual, descoberto? Não. Então vieram-se fazendo as traduções, assim como a Bíblia também veio, tá? A recensão tardia padrão do Épico de Gilgamesh data do período Neo-Assírio, que é de mais ou menos 650 a.C. Embora tenha sido, olha lá, compilado no período cassita, período cassita de 1500, 1600 a.C. Aí existe uma versão anterior ainda, uma versão anterior do mito, do Épico, foi composto no início do segundo milênio, mais ou menos 2700 a.C. Então você tem 1700, 2700, você tem 1500, você tem 650, tá? Então você tem essa datação aí. No entanto, parece provável que o relato completo do dilúvio, não tenha sido incorporado, ou seja, existe um registro mítico, porém, dentro do Épico do Gilgamesh, ele não foi incorporado até 1600 a.C. E pode ser baseado na história do dilúvio encontrada em Atrahasis, que é o nome que se dá a um outro personagem pré-diluviano, vamos dizer assim. Tá? Aí existe uma parte do Épico do Gilgamesh, que eu vou ler aqui para vocês, que eu achei muito interessante isso. E depois eu vou fazer uma comparação entre o mito de Gilgamesh, fonte sumeriana, Atrahasis e a Bíblia. Nós veremos aqui na lousa se existe semelhança ou não, tá? Olá a todos vocês. Bom, gente, uma equipe de gentileza. Para que você não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Acione o sininho para você receber as devidas notificações. E você também pode obter mais conteúdo, mais informações de alguns vídeos lá no meu site, no www.professorfabiosabi.com.br, tá certo? Até a próxima, sucesso e tchau, tchau!